efeitos iniciais, né? A partir do momento que pegamos essa ótica, vimos o problema da fita veda rosca, ok? Inserida na rosca da ótica, uma coisa absurda. Vimos também alguns parafusos, micro parafusos faltantes, algumas procedências inadequadas dos técnicos no momento de retirada desses parafusos, aos quais, né, rebentaram com a micro rosca onde esses parafusos eram inseridos, e vários outros pequenos detalhes técnicos de momento de retirada, tanto dos tubetes quanto das rod lens, ou da substituição ou da imperícia. É realmente uma afirmação que não temos como alegar categoricamente, mas tudo indica que sim. Ou imperícia ou permuta de peças boas por peças ruins. Isto é muito comum no meio dos pseudotécnicos. Portanto, dando prosseguimento, vamos fazer um teste inicial importantíssimo e simples, né, onde não requer ferramentas. Apenas uma procedência usual, e é bom que você, técnico, pegue esse hábito. Todas as vezes de obter uma ótica para dar manutenção, faça esse teste simples, mas muito eficiente. Vamos a ele. Pessoal, vou mostrar um teste simples aqui que vocês podem fazer com relação ao alinhamento do tubo. Este tubo é um tubo reflexivo, né? Ele é todo espelhado internamente. Para que isso? Para que você não perca nenhuma intensidade luminosa, ou seja, nenhuma intensidade do fio de luz, do feixe de luz, ok? As rod lens, cada lado tem nas suas extremidades as lentes, né? Elas podem ser côncavas ou convexas. No estudo de ótica nós vamos estudar a funcionalidade dessas rod lens. Mas antes de falarmos da rod lens, vamos fazer um teste simples de alinhamento, né? Por exemplo, olha, eu vou ter duas posições: esta posição para cima e esta posição voltada para baixo. Então eu vou pegar uma superfície reta, né, extremamente plana. Você pega um esquadro de aço, você põe aqui em cima, você vai observar que ela é plana, é um MDF, ok? Então, primeiro teste, eu vou pôr o conector da fibra ótica voltada para cima. Então está aqui. E primeiro teste, vou tentar passar o papel aqui por baixo, ó. Ele passa tranquilamente, ó. Agora eu vou tentar aqui. Aqui ele já barra nas duas extremidades, ó, ele não passa. É, vou pôr aqui mais perto para vocês conseguirem notar. Ó, ele chega inverso, ok? Nas duas extremidades ele não passa. Agora aqui ele já corre livremente. Vou inverter. Estava assim, vou colocar ele para baixo, ok? Colocar ele para baixo. Estava assim, vou colocar ele para baixo. Põe ele para baixo. Agora o contrário, aqui, ó. Ele bate, ó. Ele não vai, né? E nas extremidades vai com uma facilidade violenta. Ok? Então o que significa? Que ele está abalado, né? Está desalinhado. Existe uma ferramenta que faz esse alinhamento, porém é uma ferramenta extremamente cara, e um tubo reflexivo desse não é caro, é baratinho. Né? É bem baratinho mesmo, compensa você trocar do que comprar um ferramental desse para desalinhar. Agora, se você tiver um capital bom e está afim de investir, aconselho, compre, né? Invista, mas é caríssimo, né? E é muito difícil também você pegar uma ótica torta desse jeito aqui. Daqui é problema de manuseio, viu? É um minutinho. Continuando, então é um problema de manuseio, né? Sendo repetitivo, é um problema de manuseio. Este é um dos defeitos que nós vamos ter que remover,
o que acontece? Como que eu sei também que está torto? Quando eu vou tirar as rod lens daqui de dentro, eu só basta fazer isso, né? Elas saem tranquilamente, a própria força gravitacional, força da gravidade, puxa elas. Então elas caem sozinhas, que não foi o caso dessa ótica. Eu tive que bater e bater muito, e dar toques aqui com o dedo, e forçar, para poder as rod lens saírem. Elas ficam presas quando o tubo está torto, né? Ele estando desalinhado, as rod lens lá dentro ficam travadas. E qualquer movimento é capaz de quebrá-las internamente, né? Este equipamento, eu tinha 5 rod lens danificadas, justamente por um desses motivos, a falta de alinhamento. E qualquer envergação que eu fizer nessa condição de desalinhada, a tendência realmente é trincar a rod lens. As rod lens, no caso aqui. Ok, pessoal? Então esse defeito tem que ser removido.